letra vou criar. Quero cantar essa música e pra onde quer que eu vá, vou cantar minhas músicas. Ah, ah. Finalmente as coisas estão acontecendo. Se você parar, vai perceber. Tudo vem à tona, basta acreditar. Minha letra vou criar. Quero cantar essa música e pra onde quer que eu vá, vou cantar minhas músicas. É isso aí, quem sabe faz ao vivo, hein? Caramba! É, galera, sejam todos muito bem-vindos ao nosso programa Empreendedorismo e Carreira em Foco. E falar em carreira em foco, vocês estão percebendo aqui do meu lado, já começamos aqui aquecendo aqui nossos estúdios TV Polo. Estamos à presença aqui do Marcos Maciel, é músico, escritor, um cara que está se desafiando, né, nesse mundo da arte, né, nesse mundo maravilhoso que é dos talentos, né, de mostrar o seu talento para as pessoas, para o mundo, né? Gente, sensacional! Caramba, muito bacana! E, olha, como eu falei para vocês, né, a gente sempre está trazendo uma pessoa tanto aqui da nossa cidade, que está se destacando com o seu negócio ou na sua carreira, e ou trazendo pessoas da nossa região. Gente, olha a visita ilustre. Temos aqui a visita do Guarujá. Caramba, é. Que legal. Marcão, seja muito bem-vindo aos nossos estúdios TV Polo. Tá? Espero que essa entrevista possa contribuir muito com esse dom maravilhoso que você tem, seja da escrita, seja da música, e que possa fazer a diferença. Tá bom? Seja bem-vindo. Sim. Obrigado, gente. Obrigado pelo apoio também aqui da TV Polo. Eu sou morador lá do Guarujá, então, tipo, acho legal esse intercâmbio de cidades, né? Ainda mais da Baixada Santista, que eu considero bem necessário. Com certeza. Marcão, vamos lá, direto ao ponto, né? Quem é você para a nossa audiência que está em casa? Geralmente a gente faz essa pergunta meio filosófica, né? Mas é legal para quem está chegando em casa agora, que está sentando lá no sofá ou abrindo o seu aplicativo TV Polo, possa conhecer quem é o Marcos. Quem é o Marcos como pessoa e até como profissional, se quiser assim expor? Bom, na verdade, o Marcos profissional é o artista, né? Então, eu atuo, escrevo e componho músicas. Caramba, que legal. Compõe, cara? Isso. Essa música é autoral e as demais também. O Marcos como pessoa, posso dizer que é mais calmo, tranquilo. Gosto de fazer várias coisas e também conhecer outras áreas, né? Mas a que eu tenho mais paixão continua sendo arte. Caramba, que legal. Marcos, até dentro dessa questão, né, que você falou, cara que atua, um cara que tá no mundo das artes, né? E também tem a opção da música. Cara, como surgiu essa paixão pela música, cara? Ah, na verdade, eu sempre gostei de música. O meu avô, ele... era, né, que ele faleceu, morava no Nordeste. Sim. Então, assim, da família, o instrumentista, na verdade, é ele. Os meus tios, meu pai, não pegaram tanto essa linha. Eu tenho até alguns tios, assim, que tocam, mas por esporte. Mas sempre, desde criança, ouvindo música. Tentei conhecer mais dos instrumentos, violão, teclado. Uhum. Assim, não tenho... tanto estofo, na verdade, de tocar um instrumento assim, mas eu uso mais para criar. Entendi. Então, a paixão com a música também se vem devido à escrita, então já escrevo há bastante tempo e sempre fui desenvolvendo desde a adolescência. Perfeito. E, cara, escrever, né? Aqui a gente recebeu a Gabriela ali aqui, né? Uma excelente profissional da área da música, né? Atuando aí no sertanejo universitário, né? E você já é uma linha... Qual a linha que a gente poderia considerar das suas canções? A minha vai mais no rock pop alternativo. Rock pop, gente, que chique. TV Polo, rock pop.
O negócio é outro nível aqui. Marcos, e falando até de rock pop, né, que você vai mais para a área alternativa e tal, como surgiu essa música, cara, tão bonita, né, a letra, e qual é o nome dela, né, da música? O nome dela é clichê, mas para o pessoal poder encontrar também, o nome dessa música é A Música. A Música. Sim. Viu, gente, como que é interessante, né? Artista é assim, né? E tem uma inspiração inusitada, é isso mesmo, vai dar certo. Sim, ela partiu mais da questão de celebrar o que é a composição, então ela é de uma forma simples e direta, então eu falo sobre a melodia, sobre a letra, sobre a música em si no geral, apesar dela ser uma música em si curta, ela traz toda a mensagem de uma forma direta, e ela acaba sendo divertida por conta disso. Ah, entendi. Ela tem um jogo ali de conjunções dentro do próprio conceito musical. Sim. Muita gente vem me perguntar, no sentido assim, Marcos, você escreve poesias e tudo mais, mas a letra pareceu pequena, algo assim. Mas é justamente por isso. Uma mensagem, né? Essa música é mais uma celebração, uma diversão, diferente do livro que eu escrevo coisas mais densas. Então, a música, eu queria que ela soasse de uma forma que a pessoa escutasse e se divertisse com ela. Forma leve, né? Sim. Música é isso, né, gente? Música, final de semana chegando aí, que nós estamos numa sexta-feira aqui na TV Polo, você deve estar nos escutando aí durante a semana, mas música é maravilhoso, né? Seja pro início da semana, pro final da semana, enfim, sempre é bem-vinda. Marcos, e compor, cara, é complicado? Que eu até aqui conversando com a Gabriela, e a gente às vezes conversa com alguns artistas, né? E eles falam, né, que às vezes a composição é algo muito à parte, chega até eles as músicas. Uhum. E eles apenas fazem ali, né, retransmite a música cantando, né? E aquela melodia, colocam uma melodia, enfim, retransmite cantando. E você, cara, você consegue fazer os dois cantar e compor? Como é que é esse casamento? É tão tranquilo para você isso? Ou foi assim, trabalhado? Não é tão tranquilo. Eu começo pela parte da letra, perfeito, né, da escrita, que eu considero como se fosse o esqueleto assim da música. Uhum. Então tem todo o aparato ali que eu coloco. Aí depois, sim, eu parto para a melodia. Certo. Então, como, assim, os instrumentos não são tão meu forte, então não vou conseguir tocar igual cantores, assim, que pegam, tem aquela facilidade para a parte instrumental. Sim, né? Então. Aí eu tenho a ideia do instrumento e passei para os meus dois amigos, que são músicos, que me ajudaram, inclusive, nas composições dessa música e das outras que estão na EP Solitude. Então, eu passo as ideias e eles acabam moldando em cima. Poxa, que bacana. Que, assim, consegue casar muito bem e complementar demais. É, até você que está em casa, né? Você viu o Marcos se desafiando aqui no violão, mas ele mesmo já reconheceu, até nos bastidores. Wellington, meu forte é cantar e escrever, mas tocar, calma, a gente arranha, mas né, a gente se esforça, né, para poder compor, é legal, né? Sim. Conhece, mas se esforça, né? E, Marcos, dentro dessa questão da música, cara, você acredita que hoje a música pode ser uma, além de um hobby, até para você, é um hobby ou uma fonte de renda? Bom, no momento, assim, eu tô conhecendo melhor essa parte de trabalho da música, porque, na verdade, é um trabalho. Sim. Então, muitas pessoas acham que não, mas a gente deve reconhecer, a arte em si, a cultura, é um trabalho sério. Mas, no momento, ainda estou transitando dessa parte do hobby para levar a sério. Então, o que acontece? Assim, todo trabalho precisa de um registro. Perfeito. E a música é aqui, não só a música, toda a arte em si, mas ela deve ter uma proteção. Assim como uma bicicleta precisa de um cadeado, moto precisa de uma trava, então isso remete ao trabalho. Então, quando você registra, assim, música é um trabalho. Música é um trabalho. Caramba, que legal. E você considera, Marcos, que hoje, né, você como músico independente, né, você considera que é possível realmente viver da música?
Como é que é a tua percepção hoje, já começando a migrar do hobby para o trabalho, né, dentro da música? Bom, assim, se a pessoa se propor e quiser levar a música a sério, ela consegue. Não vai ser fácil, mas ela consegue. No meu caso, como eu disse, ainda estou transitando. Então, estou vendo algumas formas, estou buscando algumas fontes de... Não só de inspiração, mas também de trabalhos ali por trás. Como é que eu faço para chegar até tal lugar? Uhum. Então, a música tem muito dessa logística. Cara, é muito desafiador, né? Sim. E dentro dessa questão da arte, né, Marcos? Principalmente hoje, a música para você, ela já entrou, tá na veia, tá no sangue, né? Já percebemos isso. Essa música em questão, aonde a galera consegue encontrar esta música? Bom, vai conseguir encontrar em todas as plataformas, porque ela já está distribuída em todas as plataformas. Cara, Spotify. Sim. Pela Apple Music também, pela Amazon, pelo YouTube. Então, no YouTube já tem o clipe dela. Ó, clipe? Tem. Caramba, show, hein? E no Spotify tá lá, ela já conta com quase 8 mil plays. Caramba, então, legal. É bem legal. A distribuidora que eu tô é a Trattori. Então, com a Trattori eu tenho uma coisa bem transparente com eles. Então, é possível... Assim, eles me dão as ferramentas, eu faço o que eu tenho que fazer... E eu tenho meu painel de controle de onde as músicas estão sendo acessadas e quais os valores que eu vou receber de acordo com as plataformas. Poxa, que bacana, gente. Olha só. Então, você pode encontrar a música, é esse o nome, a música. Sim. Lá no Spotify, pode encontrar na Amazon Music também, sim, né? E também na Apple também? Também. Tá lá, também presente? Também, até no Instagram, quem quiser colocar no Stories lá, fica à vontade. Já encontra lá no Instagram, já. Stories lá? Olha que bacana, gente, que legal. Bom, é mó legal, né, Marcos, ver o nosso talento sendo divulgado, espalhado. Cara, e quando você vê a galera, né, já aderindo à música, existe já hoje isso? Você já percebe já as pessoas reconhecendo o Marcos músico? Como que tá isso? Você que é hobby, né? Sim. Ainda tá migrando pro profissional, mas já tá aí essa identificação ou ainda, por enquanto, ainda tá no meio termo? Como que tá mais isso? Mais ou menos, porque o pessoal me conhece mais como Marcos, assim, escritor, né? Ah, então, escritor. Muita gente tá ficando surpresa. Os mais próximos já sabiam que eu gostava de música, que eu tinha essa vontade, assim. Uhum. Mas pra maioria... foi uma surpresa, até porque eu não fiquei contando, fui fazendo o primeiro, quando eu vi que tá tudo mais ou menos assim encaminhado, eu fui e comecei a lançar as coisas. Trabalhe nas escondidas e divulgue para todos quando tiver sucesso. Com certeza, Que legal, Marcos, olha, isso aí, então, gente, o Marcos deixou bem claro, né, que você pode encontrar, né, a música, né, do Marcos Marcial, lá nas principais plataformas, e inclusive no YouTube, e até colocar como pano de fundo lá, se quiser, em algum story seu também. Sim. Marcão, para fechar aqui nosso bloco sobre a questão do seu talento musical, eu pergunto, né, qual conselho você dá para a galera que está querendo compor? Que está querendo compor? Leia bastante, escute muitas músicas. Perfeito. Também. Se possível, toque algum instrumento. Se você não souber tocar algum instrumento, pelo menos já comece a fazer esboços, escrever, chame algum amigo. Se não conseguir fazer, se tiver apenas vontade, vai lá e faz. Faz, que sai. E é questão de treino também. Todo mundo é um pouco autocrítico, então vai saber, sim, se tá bom ou não. Não só pro ritmo rock pop, mas... para qualquer ritmo. Tem compositor de funk, eu acho incrível, assim, também, porque tem artistas que, assim, apenas cantam, mas compor também é muito legal. Então, eu gosto de incentivar quem é cantor de compor também. É uma vibe muito boa. Isso aí, gente. Olha, então vamos para o nosso pequeno intervalo, rapidinho, e voltamos aqui com o Marcos Marcial, o cara que é músico e escritor, um homem da arte. Vamos lá! Internet fibra ótica de qualidade é aqui. Planos de internet de 100, 200, 300 e 500 megabytes. Planos completos de internet empresariais e industriais.
telefonia fixa nacional ilimitada, benefícios exclusivos como filmes, séries e cursos a partir de 200 MB, suporte técnico 24 horas, aplicativo para Android e atendimento especializado. Contrate agora. Manalink, soluções em internet. É, gente, sejam todos muito bem-vindos. Olha, estamos aqui conversando com Marcos Maciel. É, se você quer saber quem é o Marcos, eu convido você a dar um pulinho lá no nosso YouTube TV Polo, Cubatão. Né? E lá no YouTube tem um bate-papo que nós iniciamos. O Marcos é músico, é escritor, é um homem da área da arte, arte cênica. Enfim, é um cara que realmente ama, né? Ama mesmo a parte artística, no geral, né? E agora, né, nesse segundo bloco, né, vamos apresentar o Marcos. Lá no primeiro bloco, antes do nosso pequeno intervalo, nós conhecemos o Marcos Músico. É, tem música lá no... Olha, gente, tá no Spotify, tá no Amazon Music, tá na Apple. Olha, gente, tá em tudo quanto lugar a música desse cara. E até no Stories, se você colocar lá a música de Marcos Maciel, você vai ter lá para poder colocar no plano de fundo das suas fotos. Gente, vamos conhecer agora o Marcos, escritor. Marcos, como começou, cara, esse processo da escrita com você? Como começou essa história, né? O Marcos escritor. Bom, o processo da escrita, assim, começou quando eu comecei a fazer teatro aos 14 anos. Desde 14? Sim, foi teatro amador. Faz quantos? 40 anos já de teatro? Ah, exagero, mas tem... Boa carinha de jovem, tem, né? Uns 15 anos aí já. Tem uns 15 anos pela cara. Ó, o negócio já tem estrada, hein? Então, no teatro, como tem isso de você atuar, de conhecer os personagens que você vai encenar, acaba fazendo com que você também use um pouco desse processo de escrita. Então, assim, alguns próprios amigos do teatro comentavam que escreviam para... como posso dizer? Uma terapia. Isso. Porque tem, né? Tem a questão da terapia da escrita mesmo. Ah, eu comecei a fazer, só que eu comecei a fazer, na verdade, em formatos de música, né? Mas, assim, eu não tinha tanto esse aparato de fazer música ainda. Só que algumas começaram a soar mais poéticas. Então, aí, depois de um tempo, eu pensei em lançar um livro, porque uma professora tinha lançado também, né? Que ela já é mais da área... de jornalismo e tudo mais, e eu pensei assim, eu tenho material, então vou ver de lançar. Aí eu compilei, pesquisei livros, também pesquisei os físicos, porque eu queria ver as maneiras de escrita. Então vi que as poesias eram bem singulares de acordo com cada autor. Aí foi aí que eu decidi entrar na parte da escrita e já é o meu terceiro livro lançado, que é o Emaranhamentos. Caramba, terceiro livro já, isso. Cara. Caramba. O meu primeiro eu lancei em 2014. Pô, bacana. Marcos, a linha de escrita sua, ela então é uma linha de ficção? É uma linha de... trabalhando qual segmentação dentro da escrita? Em questão, assim, de termos poéticos, eu abordo vários temas. Isso. Ah, tá. Mas é poesia segundo Vinícius de Moraes? Algumas. Eu gosto muito de Vinícius de Moraes. Que, assim, eu tava lendo. Uma que me marcou dele foi A Bomba Atômica. Sério? Que ele fala bastante de Hiroshima, Nagasaki... Só que, assim, de uma forma tão autocrítica e bem espontânea assim, então, Vinícius é ótimo. Assim, eu gosto bastante. Caramba, que legal. E você até trouxe aqui pra gente, né, gente? Eu vou pegar aqui pra vocês, tá aqui escondidinho aqui atrás do nosso tablet. Ó, Emaranhamentos, é isso mesmo? Arthur? Emaranhamentos. Caramba, isso. Que legal, gente. Ó, dá uma olhadinha aí, ó. Que legal, Emaranhamentos. É um novo trabalho aqui, né? Dividido aí em dois atos. Por que dividido em dois atos, Marcos? Caramba, que legal. Trabalho bonito, hein, gente? Ó, bom, o Emaranhamentos é um novelo, né, de vários temas. A segunda parte são umas 10 poesias envolvimentos. Então, envolvimentos são poesias
mais sentimentais, um pouquinho mais pessoais do que a parte Emaranhamentos. Tá. E Emaranhamentos, ele envolve o quê dentro dessa parte escrita? Por exemplo, se nós quisermos adquirir, né, o livro Emaranhamento, esse é o segundo trabalho seu, né? Terceiro trabalho seu. Ele envolve o que eu iria encontrar dentro do seu livro? Bom, ele tem, além de diversos temas... Cita um tema aí que você acha bacana que você desenvolveu dentro do Emaranhamento aqui. Não sei se eu deveria falar de política, mas eu vou deixar assim para quem quiser ler. Então, acho que sentimento mais de euforia ou de romance, né? Porque eu tô mais nessa vibe mais animado. Poética, por causa das músicas também, então... Caramba! Ó, até tem um aqui, gente, ó. Em tempos de correria, O Silêncio. Lê pra nós aí, Marcos. O Silêncio. Okay. Ó, o Marcos Maciel aqui, do TV Polo. O tempo do silêncio se quebrou, esperado há anos. O sigilo acabou. As regras foram deslacradas. Agora é uma reviravolta. Leis condenadas. Foi-se a era do silêncio. Escuto sirenes, grito do cidadão receoso. Não coloque pressão sobre mim. Nada de pressão. Nós não estamos afim. Agora sou mal, pois ser certo aqui é errado. Estou fora do normal e à frente do adversário. Hoje, mais caos do que liberdade. Mas sobreviveremos com a verdade. Caramba. É uma crítica ao ruído excessivo da sociedade? Sim, a gente, em questão de coisas que deveriam ser corretas, hoje em dia são vistas como erradas, sabe? Então, é algo, assim, complexo e realmente é uma crítica social. Muita gente está alienada também sobre o que é certo de fato, o que, que é errado, o que, que é liberdade, o que é libertinagem também. Perfeito. Emaranhamento aqui. Marcos Maciel, gente. Olha que chique. É outro nível aqui, hein, né? TV Polo. Marcão, dentro dessas inspirações, o primeiro, o segundo e agora o terceiro livro, como você poderia fazer um resumão dessas três obras suas? Certo. O primeiro livro, Sentimentos e Elementos. Perfeito. Ele fala realmente de sentimentos, mas tem poesias sobre elementos. Então, a primeira parte seria fogo, água, terra e ar. Caramba, então, legal. Sim, tem uma inspiração, assim, desenho. Tá até no cinema já, o Marco, agora. Elementos. Os caras copiaram a sua ideia, hein, cara? Colocaram lá no cinema. Não, mas realmente tem inspiração, assim, sobre de desenhos, como Avatar, a Lenda de Aang. Assim, eu adorava. O segundo é Composição Poética, foi lançado um ano depois pela mesma editora Multifoco, no Rio de Janeiro. Composição Poética, eu fiz ela de uma forma mais pensada com ritmos e com música. Então, elas são poesias que, assim, em maioria, cabem se colocar um ritmo em cima. Caramba, colocar uma melodia lá, manda ver. Sim. E esse é meu último livro, Emaranhamentos, lançado em 2021. Então, ele aborda vários temas, então ele realmente é bem embolado, assim, com várias coisas que acabam se conectando. E também ele conseguiu passar no projeto literário da Lei Aldir Blanc na época. Ah, olha, gente, que legal, né? E foi através dele que eu me animei em lançar esse livro. Show de bola, que legal. Marcão, só para eu ver aqui, você até cita aqui, né, gente, a Lei Aldir Blanc, né? Sim. Marcão, para poder concluir aqui o nosso bate-papo, olha, gente, boa, né? São aí Marcos músico, né? Marcos artista, compositor, o cara é um monte de coisa ao mesmo tempo. Marcão, onde o pessoal consegue encontrar o teu material? Bom, principalmente o livro, né? Esse último vai conseguir encontrar no site da editora Jim. Editora? Jim. Jim. Perfeito. Isso, também no site das Americanas. Americanas? Isso, né? Ou entrando em contato comigo via e-mail, que é marcosmaciel92@live.com, ou no Instagram, @mmaciel.escritor. Além dos meus livros, as músicas também estão nas plataformas, que o EP lançado Solitude já está aí, são quatro faixas. Caramba, que legal.
É, gente, TV Polo trazendo o melhor da nossa Baixada Santista, da nossa região, pessoas que estão aí se desafiando, né, fazendo a diferença através da arte, através dos negócios, através de empreendimentos, através de seus talentos também. Marcos, fico muito feliz em conseguir divulgar esse teu trabalho maravilhoso, desejo muito sucesso, agradeço por ter procurado nós da TV Polo para poder apresentar esse teu trabalho, espero que seja apenas só a pontinha do iceberg, a gente possa te ver muito aí nas plataformas, né, nas nossas, né, TVs locais, enfim, a gente possa dizer, ó, teve lá na TV Polo também o Marcão, ah, lá com conosco, certeza, e divulgou o trabalho. Cara, alguma mensagem para a galera aí que realmente quer, realmente, um dia mergulhar aí dentro da leitura poética, para encerrar? Bom, pessoal, eu peço para que vocês se inscrevam lá no meu canal do YouTube, porque também tem alguns vídeos de Perfeito. Poesias. E, assim, eu espero que vocês gostem desse trabalho. É algo mais visual, justamente até para vocês. Assim, para quem não tem costume de ler, eu espero que isso seja uma abertura para que você pegue gosto. E também quero agradecer aos músicos Gabriel Jesus e o Marco Pafá, porque vocês estão ajudando a colaborar nesse projeto que é o Solitude. Muito obrigado pelo apoio de vocês. Perfeito, é isso aí, gente. TV Polo e você, trazendo o melhor da nossa região. Marcão, gratidão, sucesso. Que agradeço. Obrigado, pessoal. Valeu. Tchau, gente. Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser.